Jefferson. Trouxe para o meio. Tá bem marcado ali, hein? Ferrarez ganhou duas vezes. Sai jogando camisa número 5 do São Carlos. O Emerson ficou caído aqui no campo de ataque do União São João. Ferrarez, boa bola pro Romulo. Chega e chega bem, vai pra jogada individual. Cruz. Muito bacana de vida na busca em ser profissional do futebol. Vem o time do São Carlos, ganhou por ali o Ferrarez, chegou, vai encarar a marcação, tentou cruzamento, teve desvio, hein? We'll be right back.